A corrupção é o dinheiro que falta à saúde, à tecnologia, à ciência, à educação, à formação das crianças, à proteção dos idosos. Portanto, combater a corrupção é um dever de todos nós, da cidadania brasileira, em defesa de um Estado democrático, dinâmico, progressista, moderno. Por isso, diga sim à cidadania. Brasil sem corrupção!